Então eu quero dizer a vocês que estou muito feliz por ter tido a dependência, a orientação de Deus e ter sido procurado pelo governador Camilo Santana, que diga aqui, disputamos uma eleição, mas disputamos nós dois a eleição respeitosamente. Já fui aliado, já fui parceiro do ponto de vista eleitoral, mas hoje nós temos uma parceria que não é uma parceria para reeleger o Nisso, não é uma parceria para reeleger Camilo, é uma parceria para fazer o desenvolvimento do estado do Ceará. Essa parceria é administrativa, mas se ela se tornar uma parceria pela vontade do povo do Ceará, do ponto de vista político, eu não tenho nenhuma preocupação em relação a isso, de fazer uma aliança que seja uma aliança não para nossa reeleição, mas uma aliança para que eu possa, sentado naquela cadeira de Rui Barbosa, e eu dizia ontem, para que se via, para que adiantava, além da minha vaidade pessoal, que eu já não posso ter mais depois dos 60, para que se via sentar naquela cadeira de um dos três poderes da República, o menino que saiu de Lava da Mangabeira, que estudou em escola pública em casa de taipa, achar que sentar ali era poder fazer a oportunidade de uma caneta cheia de tinta para poder ajudar o Ceará e fazer a vingança política. Deus me orientou nisso. Me deu a oportunidade de poder estar aqui nesse palanque, Carlos Roberto, dizendo a você, às lideranças, aos vereadores, aos deputados, aos prefeitos, fazer política não pode ser uma vaidade pessoal. Fazer política não pode ser uma profissão. Fazer política tem que ser uma devoção, até, eu digo todos os dias, uma devoção a Deus. Eu só tenho que retribuir, que agradecer, depois de chegar aqui e saber que no rosto dessas pessoas humildes, anônimas, tem um sorriso. E esse sorriso foi proporcionado pelo trabalho de Roberto Cláudio, de Camilo Santana, de Eunício Oliveira, dos vereadores e das lideranças que fazem esse bairro. Que Deus abençoe a todos nós, nos dê saúde, coragem para continuar fazendo os enfrentamentos para melhores dias para o povo cearense. Um abraço e muito obrigado a todos.